Olá, bom dia! Olá, bom dia a todos. Obrigada pela companhia aqui com a gente nessa manhã de domingo. Vamos aos assuntos do programa de hoje. Produção de cogumelos que abastece restaurantes japoneses de Foz do Iguaçu. Para esse mês que vem agora já a ideia é chegar nos 1.200, mas até final de ano quer chegar nos 2.000 quilos. Plantio de soja na região de Londrina, norte do estado, está atrasado, mas a volta das chuvas anima produtores. O segredo é planejar. Então a gente hoje está com soja já com quase 30 dias, 28 dias para ser exata. Já na região de Maringá, as máquinas estão no campo a todo vapor, trabalhando no plantio da soja. A expectativa da gente, se o clima favorecer, é de colher aí em torno de uns 50, 55 sacos por hectare, né? A história da soja contada por Dr. Décio Gazzoni, pesquisador da Embrapa Soja de Londrina. A soja, ela tem o seu centro de origem no nordeste da China, lá na região da Manchúria. E no Sabor da Terra, a receita da costelinha de porco com quiabo. O programa RIC Rural está no ar. Vamos começar o programa de hoje mostrando uma produção de cogumelos que abastece restaurantes japoneses de Foz do Iguaçu. O processo de produção é simples, mas exige cuidados específicos que a nossa equipe foi conhecer. O cogumelo é da variedade shimeji branco, típico da culinária japonesa. É um produto comestível e bastante apreciado. Há um ano e meio, o produtor Eurico Pimentel decidiu apostar no plantio. E deu certo. Ele aconteceu um pós-pandemia, né? Eu tinha aqui, em realidade, que era um barracão que eu criava a galinha caipira. Uhum. Aí, com o preço do milho foi nas alturas, aí eu tive que acabar com a produção de frango, né? Aqui era tudo solto e tal, mas não valia mais a pena. Ficou muito inviável. A alternativa do Eurico foi apostar de vez na produção de shimeji, algo que há algum tempo ele queria pôr em prática. O plantio começou nesses sacos pretos, um método mais tradicional. Hoje, a maior parte plantada em baldes. Houve um aumento de custo na produção, mas no final compensou mais, porque eles podem ser reaproveitados. Nesse ponto aqui, já está pronto, se você quiser também, entendeu? Ele, tem gente que prefere ele assim, tem gente que prefere ele assim, que é melhor para cortar, para fazer refogado, entendeu? O processo de produção é simples, mas exige cuidados específicos. Primeiro, o Eurico consegue as palhas de trigo, que é de onde o cogumelo vai extrair todos os nutrientes para se desenvolver. Depois, essas palhas são esterilizadas e, na sequência, passam pela secagem. Essa fase de preparo da palha leva mais ou menos uns 15 dias. Na hora do plantio, ele usa baldes com vários furos por onde o cogumelo vai sair. Primeiro, ele forra o balde com as palhas. Depois joga as sementes de shimeji, cobre novamente com palha e pronto. Agora é só levar os baldes à estufa. O ambiente tem o ar e a umidade controlados. Essa espécie de cogumelo precisa de um clima mais ameno. E como Foz do Iguaçu é quente, tem horas que é preciso improvisar. Temperatura é essencial. A temperatura tem que estar controlada ali nos 26, 28 graus. E esses últimos dias tem ficado bem, bem cabuloso, entendeu? São coisas que a gente vai tendo que, tipo, se aperfeiçoando, porque aqui, em realidade, é muito quente, entendeu? Depois de plantado, o shimeji leva mais ou menos uns 15 dias para se desenvolver. E aí ele já pode ser colhido, tanto deste tamanho aqui, quanto deste outro, depende do gosto do cliente. O processo de produção leva mais ou menos uns 2 meses, e aí o balde tem que ser esvaziado e recomeça tudo de novo. Hoje, seu Eurico consegue produzir cerca de 600 quilos de cogumelos por mês e abastecer restaurantes japoneses de Foz do Iguaçu. Mas a ideia é triplicar essa produção e expandir para outras cidades também. Eu já quero chegar na média de 1.200 quilos. Porque eu tenho mais uma clientela de restaurantes aqui que pedem, mas eu não tenho, não tinha condições ainda, que eu estava me aperfeiçoando, né? Igual Cascavel, vamos começar a atender Cascavel também. Por isso que eu já, para esse mês que vem agora, já a ideia é chegar nos 1.200, mas até final de ano eu quero chegar nos 2.000 quilos. Em um ano e meio de produção, ele já gerou 13 empregos
e não deve parar por aí. Hoje o meu foco aqui é segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, porque isso aqui não para, entendeu? Eu tenho mais três que estão me colaborando ali comigo, entendeu? E aí agora a intenção, depois que eu pôr tudo em ordem aqui, deixar um de guarda aqui no fim de semana, porque eu não tenho mais feriado, não tenho mais sábado, não tenho mais domingo, tá? Mas tá dando bom. Tá bom, graças a Deus, cara. E os preços do café subiram esta semana na Bolsa de Nova York. Vamos às cotações. Mercado Agrícola. Oferecimento Safe Agro. Fertilizantes especiais para uma agricultura sustentável. E Xbri Pneus. A marca do Brasil. O café em coco R$12 o quilo. O café beneficiado R$750 a saca, preços em Londrina. O arroz R$135 a saca em Paranavaí e Moarama. O feijão carioca R$210 a saca em Cascavel e Campo Mourão. E o feijão preto R$260 a saca em Cascavel, R$270 em Ponta Grossa. Nós vamos para um rápido intervalo e voltamos mostrando os plantios da safra de verão nas regiões oeste, norte e noroeste do estado. Ainda hoje, a história da soja contada por Dr. Décio Gazzoni, pesquisador da Embrapa Soja de Londrina. E a receita da costelinha de porco com quiabo no sabor da terra. Bom, gente, estamos de volta e agora vamos mostrar nesse bloco do programa como estão os plantios de soja no Paraná, começando pela região oeste. Com uma safra de trigo que amarga prejuízos, a esperança dos produtores agora se concentra na produção da soja. Em todo o Paraná, a estimativa é que sejam colhidos quase 22 milhões de toneladas. Na região oeste do estado, principal produtora do grão, a previsão é de um aumento de 11% de produtividade. Vamos ver. Com as chuvas dos últimos dias, o plantio da soja foi acelerado na região oeste. Na propriedade do seu Adriano, ainda no começo do mês de outubro, os trabalhos foram concluídos nos 600 hectares destinados para a produção. As expectativas, por enquanto, são as melhores possíveis, porque está chovendo muito bem, a nossa germinação foi excelente. A cultura está estabelecida muito bem, não temos problemas com stand. Assim, por enquanto está excelente. Temos todo o potencial produtivo pela frente ainda, né? De um modo geral, na região de Cascavel, o plantio está atrasado se comparado à safra anterior, quando neste mesmo período o total de área plantada já estava em 91%. Pode haver o comprometimento lá na frente, o produtor que queira fazer o plantio do milho, segundo a safra. Primeira questão. Segunda, largamos essa safra com uma boa umidade em determinadas áreas, especialmente ali região de céu azul para baixo, onde normalmente se planta muito cedo, abriu a janela de plantio, o produtor entra plantando, mas na sequência nós não tivemos chuvas regulares. A chuva registrada nesta última semana até o presente momento, ela continua irregular. Então, alguns municípios, principalmente Três Barras, Catanduvas, é uma região que está com um plantio muito atrasado. A previsão é que até o fim deste mês o plantio seja concluído em Cascavel. Já na regional de Toledo, os 490 mil hectares estão praticamente finalizados. Uma das maiores áreas que estamos tendo nos últimos anos e com uma previsão de 1 milhão e 800 mil toneladas. A maior parte está em fase de desenvolvimento vegetativo, em boas condições de lavoura. Segundo a economista do DERAL, os custos de produção desta safra estão menores que os anteriores, mas ainda assim não recuperam os prejuízos obtidos até então. O preço recebido, ele teve uma queda muito mais significativa do que o preço pago neste momento para os principais insumos da safra verão. Então, é uma safra que sim. É claro, o produtor já tem essa tradição do cuidado com os tratos culturais e tudo mais, mas tem o fator fundamental após a implantada cultura, que é o clima. E a torcida, então, é que haja um clima bem satisfatório e que ele possa obter um bom resultado em termos de produção para que haja uma margem de lucro no mínimo satisfatória. Muitos produtores vêm amargando prejuízos das safras anteriores. Na de trigo, por exemplo, em algumas propriedades, essa quebra chegou a 80%. E agora, todos os olhos estão voltados para o campo novamente, porque tem uma expectativa de produtividade alta da soja, podendo chegar a 3.900 quilos por hectare.
Infelizmente, a safra 22-23, seja safra verão, soja, que é o grande carro-chefe no estado do Paraná, como na sequência milho, segunda safra e trigo, o produtor não fecha a contabilidade. A aposta para a próxima safra é essa. Em todo o Paraná, a estimativa é que sejam colhidos quase 22 milhões de toneladas dos 5 milhões e 800 mil hectares de soja. Na região oeste, principal produtora do grão paranaense, a previsão é de aumento de 11% de produtividade. A soja é o carro-chefe, ela paga todas as contas da propriedade, né? A gente estima o melhor possível, igual ano passado, na faixa de 70 a 75 sacas por hectare. Bom, e você vai ver agora que o plantio de soja na região de Londrina, norte do estado, está atrasado. Mas a volta da chuva deve ajudar a colocar o plantio em dia. A lavoura plantada há cerca de um mês é a mais adiantada de um total de 300 hectares que a produtora Gilvani cultiva em Cambé, no norte do estado. O plantio foi escalonado em várias etapas. Para otimizar trabalho, depois escalonar o trabalho, não passar sufoco. Isso é feito de acordo com diferentes variedades de soja, para otimizar o trabalho do plantio, manejo e colheita. A área mais recente foi semeada no início desta semana. O segredo é planejar. Então a gente hoje está com soja já com quase 30 dias, 28 dias para ser exata. Tem soja germinando e tem soja plantando. Está assim. Dos 300 hectares destinados à soja, 85% já foram plantados. Mas essa não é a realidade do norte do estado como um todo. Até porque a nossa região, tradicionalmente, é uma das últimas a começar e terminar o plantio da soja. De acordo com dados atualizados do DERAL, Departamento de Economia Rural da Secretaria da Agricultura e do Abastecimento, na região de Londrina, o plantio de soja atingiu essa semana 30% da área prevista. Esse ano, a região ampliou de 327 mil para 335 mil hectares a área de soja e a expectativa é de uma boa produtividade. As expectativas estão muito boas, os plantios eles estão ficando adequados, em torno de 4.600 quilos por hectare, né? Isso dá em torno de 76 sacas por hectare. Por causa do fenômeno El Niño, as chuvas devem ser abundantes e apesar dos cuidados necessários com a umidade, para os agricultores, é melhor sobrar chuva do que faltar. Muitos produtores já estavam pausando seu plantio devido à falta de chuva, né? Essa chuva foi abençoada, estava precisando já. A gente tem que tomar certos cuidados num ano que tem um pouco mais de chuva, na questão de aplicação dos fungicidas e demais cuidados com a lavoura, mas é bom sim, chuva é sempre bom. Ainda sobre o plantio da soja no Paraná, na região de Maringá, desde setembro as máquinas estão no campo trabalhando no plantio da soja. Mas também, diante da instabilidade climática, produtores resolveram dar uma pausa do serviço e esperar por chuvas mais regulares. Os maquinários já saíram dos barracões. É que o plantio da soja começou. A safra inicia em setembro e vai até dezembro. Mas aqui na região noroeste do estado, a melhor época para a plantação é o mês de outubro. O Departamento de Economia Rural do estado divulgou que cerca de 50% do território no Paraná já recebeu plantio de soja. Em Maringá e região, esse número é um pouquinho maior. Cerca de 70% já iniciou a plantação. Acontece que agora, com o clima um pouco instável, os produtores decidiram dar uma pausa no serviço. Alguns produtores já fizeram plantio, outros estão fazendo esse plantio de acordo com as condições climáticas. Ou seja, se o clima, as chuvas, a temperatura permitem que eles façam essas operações, eles continuam. Esse plantio, para a nossa região aqui de Maringá, preferencialmente ele deve ser feito até o final desse mês de outubro. Por quê? Porque historicamente acontecem as maiores produtividades. Por isso que alguns produtores estão aguardando, porque as chuvas ainda estão irregulares. Essa propriedade fica em Paiçandu, município que fica a 20 minutinhos de Maringá. Por aqui, o seu José já deu uma boa adiantada. Mas ele foi um dos produtores que resolveu esperar o tempo firmar. A gente já tem plantado já em torno de 70% da área já plantada já. Agora a gente parou, né, porque a chuva está meio irregular ainda, né?
Então a gente parou um pouco para aguardar novamente a chuva, que diz que tem um pouco mais de previsão, mais para a semana que vem, né? Então eu estou aguardando essa previsão. Esse engenheiro agrônomo do Instituto de Desenvolvimento Rural do Paraná conta que alguns produtores têm seguro, como o Proagro, que é um programa do governo federal. A gente já conhece alguns casos, algumas lavouras de alguns produtores em que eles plantaram e a quantidade de chuva que eles estavam aguardando não veio. Então, o que aconteceu? Houve uma germinação desigual, desuniforme, com lavouras, com estande, com quantidade de plantas abaixo do esperado. Então, isso é um prejuízo. Alguns produtores estão acionando o Proagro. Quando o produtor aciona o Proagro, o que acontece? O banco faz uma conta daquilo que ele já gastou com semente, adubo, defensivos, tratos culturais e paga o que foi gasto, mediante comprovação de notas. A partir dali, ele não tem mais seguro. Então, se dali para frente ele replantar e vier seca, chuvarada, ele não tem mais seguro. Então, alguns produtores que acionaram estão, assim, provavelmente poderão ficar com problemas se der problema de clima para frente, que eles estarão descobertos. Enquanto que alguns assumiram esse prejuízo, estão comprando a semente, adubo e não acionaram o programa, mas estão partindo num custo de produção mais alto. Mesmo com essas pequenas dificuldades agora, a expectativa é de que essa safra seja boa. A colheita começa em janeiro ou fevereiro de 2024. Para o ano que vem, a produtividade deve ser dentro do esperado. O engenheiro agrônomo ainda lembra que, para um bom resultado na produção, o agricultor tem que fazer a parte dele, como realizar o controle de pragas. E para isso, é importante saber onde e quando aplicar um inseticida. E é claro, além disso, a oração para o São Pedro tem que ser forte, para o santo dar aquela ajudinha com o clima. Quando o clima ajuda, a produtividade estoura. Nós não podemos contar com isso. Nós temos que contar com um clima normal, que venham chuvas regulares, que a planta se desenvolva, produza e que o pessoal consiga colher. Então, em função disso, se nós analisarmos essa atual situação, a expectativa de produção, quantidade colhida, produtividade por área é um pouquinho menor que o ano passado, mas ainda é alta. É em torno de 63 sacos por hectare, vai dar mais ou menos 150, 152 sacos por alqueire, que é uma produtividade muito boa. Mas é um pouquinho menor que a do ano passado. Por quê? Porque a gente não sabe se o tempo vai ser excepcional como foi o ano passado. A gente vem plantando sementes boas, né? Sementes de qualidade, né? Fazendo um tratamento bem feito, com produtos inovadores que tem no mercado também, usando adubo, muito bom também, e na sequência usando inseticida, fungicida, né, de ponta de qualidade para colher bem também. Né, a expectativa da gente, se o clima favorecer, é de colher aí em torno de uns 50, 55 sacos por hectare, né? Bom, e agora vamos aos preços agrícolas. A tonelada da raiz de mandioca caiu esta semana em todo o Paraná. Mercado Agrícola. Oferecimento Safe Agro. Fertilizantes especiais para uma agricultura sustentável. E Xbri Pneus. A marca do Brasil. O milho, R$ 45,00 a saca em Londrina, R$ 47,00 em Ponta Grossa. A soja, R$ 129,00 a saca em Ponta Grossa, R$ 127,00 a saca em Londrina. O trigo, R$ 52,00 a saca em Maringá, R$ 53,00 em Cascavel. E a tonelada da raiz de mandioca, R$ 609,00 em Paranavaí, R$ 640,00 em Toledo. Agora nós vamos para um rápido intervalo e voltamos mostrando a história da soja. Ainda hoje, a receita da costelinha de porco com quiabo no sabor da terra. Essa é uma receita da roça, hein? Bom, gente, estamos de volta e dando continuidade ao RIC Rural de hoje. Agora nós vamos falar novamente sobre a soja, que tem uma grande importância econômica para o Brasil, sendo ela a principal cultura do agronegócio brasileiro, e o Brasil sendo um dos maiores exportadores e produtores de soja do mundo. A expansão da cultura da soja no país foi impulsionada pela demanda internacional e pelo clima favorável em várias regiões do nosso país.
A soja contribui para a economia nacional de diversas formas, entre outras, gerando emprego e renda para milhões de agricultores e também trabalhadores rurais, e ainda fornecendo matéria-prima para as indústrias de óleo, farelo, biodiesel, alimentos e cosméticos. E também como item importante na pauta das exportações brasileiras. Mas você conhece a história desse grão, sua origem no Brasil e no Paraná? E o que vai acontecer com a soja até 2050? Não? Então você vai saber agora. Bom, mediante todas essas informações que nós falamos agora e nesse momento onde inicia-se a safra de verão 2023-24, onde a soja tem o seu protagonismo no Brasil e no Paraná, não é diferente, eu vim até a Embrapa Soja de Londrina conversar com o pesquisador Décio Luiz Gazzone, que junto com o Amélio Dallagnol escreveram esse livro, A Saga da Soja de 1050 a 2050. Um documento, um retrato, uma radiografia do que é a soja nesse tempo todo de sua existência até nesse momento que a gente está vivendo aqui no Paraná e também no Brasil. Muito obrigado, viu, Décio, por receber a gente. E eu queria que você falasse para a gente a história da soja, a sua origem, quando e onde ela começou. A soja, ela tem o seu centro de origem no nordeste da China, lá na região da Manchúria. O quando ainda é um tanto obscuro. Para escrever esse livro, Sérgio, nós fizemos muita pesquisa, principalmente em estudos arqueológicos, e embora a gente encontre referências de que a soja era usada até 5 mil anos antes de Cristo, nós nunca conseguimos comprovar isso em nenhum trabalho científico. Nós conseguimos retroagir até em torno de mil e poucos antes de Cristo. Por isso, já o subtítulo do livro é de 1050 antes de Cristo. Então, a partir daí que ela passa a ser utilizada na China, começa a domesticação dela. Da China, ela irradia para outros países asiáticos, Indonésia, Vietnã, Japão, que são os países que teve o consumo inicial. E ela era utilizada já como fonte proteica, já diversos produtos são dessa época, natto, tofu, shoyu, e mesmo brotos, grãos de soja, eram utilizados na alimentação da população. Então, essa é a origem dela. E ela se popularizou onde? Bom, aí o que acontece? Com as grandes descobertas lá na Idade Média, o período daquelas grandes expedições, houve muitas expedições para o Oriente. E aí ela é introduzida na Europa. Os primeiros registros são no Jardim Botânico da Holanda, em torno de 1750. Depois ela vai para um Jardim Botânico na Inglaterra. Em seguida é levada para os Estados Unidos. Mas nesse período, veja bem, há uma pequena mudança. Ela passa a ser utilizada como forragem, como pasto, como feno, e não como grão para extrair óleo e proteína como a gente tem hoje. E isso durou uns 70, 80 anos, era o dominante nos Estados Unidos. Só aí em meados do século passado, em torno de 1930, por aí, que começa a mudança e o aproveitamento do grão. No Brasil, ela entra no final do século XIX, em torno de 1880, e, ironicamente, ela entra pela Bahia, pelo Recôncavo Baiano, na Escola de Agronomia, lá de Cruz das Almas. Mas eram variedades utilizadas nos Estados Unidos, clima frio, alta latitude, e na baixa latitude, lá próxima a Salvador, ela simplesmente não cresceu. Ficou uma plantinha pequena e não avançou. Eu falo ironia porque hoje o oeste baiano é um dos grandes produtores de soja, justamente graças ao desenvolvimento tecnológico brasileiro que adaptou a soja para baixas latitudes. Daí ela é levada para o Instituto Agronômico de Campinas, ainda sendo utilizada como forragem por pecuaristas paulistas, é levada para o Rio Grande do Sul, para o noroeste do Rio Grande do Sul, naquela região de Santa Rosa. E aí é que começa a chamar a atenção a possibilidade de ser utilizada industrialmente. Então tem a primeira indústria de processamento, é instalada naquela região de Santa Rosa, os primeiros produtores começam a entregar seus grãos e aí é que começa o processamento de óleo e de proteína. E a partir daí vem a história recente.
Nos anos 70, a grande fonte de proteína para a alimentação, arraçoamento do gado no mundo era a farinha de peixe. E houve um problema de abastecimento de farinha de peixe, o preço da proteína disparou no mundo e todo mundo ficou procurando uma fonte que pudesse produzir proteína em grande quantidade, grande escala e barata. E aí se descobriu, entre aspas, a soja para essa finalidade. Então ela começa a expandir nos Estados Unidos primeiro e no Brasil depois. No Brasil ela começa a avançar do Rio Grande para o norte, mas tinha aquela mesma limitação que eu falei antes. Eram variedades americanas, adaptadas a climas frios e altas latitudes. Então precisou realmente de um esforço de pesquisa, foi um pesquisador nosso da Embrapa quem descobriu isso, e a gente adaptou ela para baixas latitudes. Aí ela se espalhou, São Paulo, Minas, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Bahia, hoje está em Piauí, está em Roraima, está no Brasil inteiro, perfeitamente adaptado. E no Paraná? Aqui onde a gente vive, a soja tem um protagonismo, assim como no Brasil, mas no Paraná, com essa pujança toda e tendo inclusive a Embrapa Soja aqui em Londrina. A colocação da Embrapa Soja em Londrina, aqui no norte do Paraná, ela teve uma visão de futuro. Justamente se quis colocar a Embrapa pesquisando soja nessa região de transição, porque já se imaginava que a soja migraria para o centro do país, para as regiões de Cerrado. Mas ela ingressa no Paraná, nas regiões mais frias, Ponta Grossa, no sul, no sudoeste. Depois ela começa a migrar para o oeste, Cascavel, Toledo, Campo Mourão, etc. Vem para o norte, vai para o noroeste, Maringá, as regiões de Paranavaí, etc. Em que ano isso? Isso começa nos anos 70 e se acentua nos anos 80 e consolida nos anos 90. Então, hoje o Paraná já foi o principal produtor de soja, hoje o Mato Grosso é o maior produtor, mas o Paraná se consolida ao longo do tempo como um grande produtor de soja, principalmente nesse sistema de safra, safrinha, soja, milho. E por que ela se deu tão bem aqui, hein? A soja ela ainda tem traços de rusticidade, então ela resiste a algumas adversidades e a tecnologia que foi desenvolvida ao longo desse tempo, inicialmente no Rio Grande do Sul, São Paulo, depois alguma coisa em Minas Gerais, até a instalação da Embrapa aqui, justamente permitiu que a gente desenvolvesse materiais genéticos adaptados, produzisse sementes de alta qualidade, descobrisse os requerimentos de adubação, de fertilidade, nutrição de plantas, a inoculação que fornece nitrogênio dispensando o uso de adubo nitrogenado. Mas um ponto fundamental, Sérgio, e nós vivemos essa história aqui no Paraná, foi plantio direto. Se não fosse plantio direto, a soja não teria a expressão que tem hoje no Brasil. E tudo começou aqui no Paraná. Começou aqui Rolândia, com Herbert Bartz, lá em Ponta Grossa, com outros pioneiros, o então Iapar, hoje IDR, a Embrapa Soja chegando junto. Porque eu lembro, Sérgio, quando eu cheguei no Paraná, lá na década de 70, e vi aqueles riscos de erosão nas lavouras, e imaginava que o nosso futuro seria sombrio e curto, porque nós estávamos simplesmente arrastando os nossos solos para os rios. O plantio direto foi o que evitou isso, permitiu a conservação dos solos, permitiu, inclusive, que a soja suportasse períodos de veranico. Então, plantio direto foi uma tecnologia fundamental para isso. Bom, você falou em plantio direto, está diretamente relacionado à conservação do solo, práticas conservacionistas. Ambientalmente falando, a soja ela é um passivo, é um ativo? Como é que você faz essa leitura? Ela pode trazer algum problema ou a soja é uma solução? Mas vamos teorizar um pouco antes. Toda a agricultura, ela sempre causa algum problema ambiental. A partir do momento que o homem deixou de ser nômade, deixou de usar extrativismo e se estabeleceu com a agricultura, você cria algum problema ambiental por conta de monoculturas, etc. Então não tem como evitar. Algum tipo de impacto ambiental sempre vai existir com todo e qualquer cultivo ou criação, inclusive pecuária. Então, embora sempre exista algum impacto ambiental, nós estamos minimizando isso ao máximo. A conservação de solo é fundamental.
o uso de bioinsumos. O Brasil tem se destacado no uso de bioinsumos. Nós temos o maior programa do mundo de recolhimento de embalagens de agrotóxicos. Simplesmente não existe mais aquele problema que existia há 30, 40 anos de contaminação da água. O uso de inoculação, co-inoculação, dispensando adubos nitrogenados. E um fato muito importante, a produção tem crescido, mas não tem crescido na mesma proporção a área utilizada. Por quê? Porque nós estamos aumentando a produtividade, e quando você aumenta a produtividade, você diminui a expansão de área, porque nós estamos usando áreas já antropizadas, áreas degradadas, porque a produtividade da pecuária também tem crescido e isto libera áreas de pastagens que passam a ser utilizadas para cultivos, e aí entra a soja. Então, com isso, a gente minimiza o impacto da expansão horizontal, que na prática significa desmatamento. Então, apesar de sempre existir algum impacto, eu acredito que o Brasil minimiza muito esse impacto. Professor, pesquisador, Décio, por que que a soja tem essa demanda mundial, hein? A soja é uma oleaginosa, produz óleo. Mas a grande característica dela é produzir proteína em grande quantidade, de alta qualidade, a baixo custo. Então ela faz uma dobradinha muito interessante com o milho e eventualmente outros cereais que são energéticos, que possuem carboidratos, possuem amido. E isto para racionamento animal é fundamental. Então hoje cerca de 3/4 do consumo de soja no mundo é justamente para racionamento animal. Então ela é uma fonte proteica, produz em grande quantidade, de alta qualidade e a um custo muito baixo comparativamente às demais. E a partir disso surgiram diversos outros usos, uso direto na alimentação humana, cada vez mais isso é utilizado. Hoje nós temos quase 1000 usos da soja, usos industriais, usos gastronômicos, etc. Se produz pneu de soja, a tinta de soja, tem muitos usos. Então, a biocombustível, biodiesel de soja, então hoje grande parte do diesel que nós utilizamos em tratores, caminhões, contém biodiesel e a grande matéria-prima desse biodiesel é a soja. Agora, doutor Décio, ela pode ser substituída? A soja corre algum risco de ter alguém competindo com ela e ela perder esse protagonismo? Eu não diria que isto não é possível, porque o futuro a Deus pertence, mas até onde a vista enxerga, na minha visão de futuro, eu diria nos próximos 30 ou 40 anos, eu não consigo ver isso, porque a demanda por proteína no mundo ela só cresce. Ela cresce em parte porque cresce a população mundial, mas cresce principalmente porque aumenta a renda per capita. E onde aumenta a renda per capita, que é aquele recurso, aquele dinheiro disponível para a compra das famílias, o primeiro dinheiro vai para a alimentação. E o segundo dinheiro vai para melhorar a qualidade da alimentação. E aí entra a questão proteica, principalmente proteínas animais. Então, esse arraçoamento, a soja servindo como fonte proteica para animais, é fundamental. E é difícil você imaginar, eu ao menos não conheço, outra fonte proteica, pode ser vegetal, pode ser animal, que permita produzir tanta proteína de qualidade elevada a tão baixo custo. Então pode ser até que daqui 30, 40 anos se descubra, mas hoje não vislumbro isso, a gente projeta aí um mercado líquido e aberto para a soja nos próximos anos. Bom, gente, o livro A Saga da Soja, do pesquisador Décio Gazzoni e também de Amélio Dallagnol, pode ser baixado gratuitamente. É só apontar o seu celular para o QR Code que está aparecendo aí na sua TV e pronto. Já pode ler e conhecer a história da soja no mundo e no Brasil. Bom, e agora vamos aos preços da carne no Paraná. Mercado Agrícola. Oferecimento Xbri Pneus, a marca do Brasil. O suíno R$ 6,40 o quilo em Apucarana, R$ 6,60 o quilo em Cornélio Procópio. Vaca gorda, R$ 220 a arroba em Londrina, R$ 210 a arroba em Cascavel e Paranavaí.
E o boi gordo, R$ 240, arroba em Londrina, Maringá e Cascavel. Bom, agora nós vamos para um rápido intervalo e voltamos com a receita da costelinha de porco com quiabo no sabor da terra. E agora, Sabor da Terra. Sabor da Terra. Oferecimento DMG Foods. Linha My Pork. Bom, gente, a nossa receita de hoje tem tudo a ver com o campo, tá? Quem mora no sítio, quem mora na cidade também gosta. É uma delícia. Quem tá aqui comigo é o Cleverton. Cleverton é de Mandaguaçu. E tem o Empório Estevanato, lá em Mandaguaçu. E vai preparar pra gente essa delícia. Como é que é? Costelinha com quiabo. Costelinha de porco com quiabo. Essa costelinha da My Pork, né, Cleber? Isso. Olha só, gente. Um corte todo especial, né, da My Pork. Essa não vem temperada, né, Cleber? Essa sem tempero. Sem tempero, a gente vai temperar ela. Cortar e temperar. Pra isso, a gente vai utilizar, ó, o limão. O limão rosa, rosa, cebola. O alho já batido aqui, ó. Cheiro verde pra colocar depois. E o quiabo. O Cleberton, eu não gosto assim do quiabo babento. Eu gosto dele sequinho. Ele vai ficar sequinho. Vai ficar sequinho. Então essa é a nossa receita de hoje. Primeiro passo é temperar, né? Temperar a costela. Então vamos lá. Nós vamos cortar e temperar essa costelinha. Deixa eu tirar aqui o quiabo, né? Nós temos dois pacotes de quiabo aqui, né? Isso, duas bandejas. Duas bandejas. Vamos embrulhar ela. Agora vamos cortar de gominho em gominho. Agora vamos temperar nossa costelinha com alho com sal, limão e pimenta do reino. Agora vamos espremer o limão. Limão rosa dá todo um sabor especial, né? Dá. Pôr o alho. E vamos pôr o alho. A gente tá colocando 4 dentes de alho, mais a gosto. Aí a gente misturou bem. Vamos deixar 10, 15 minutinhos só pra ele... Pegar o sabor. Pegar o sabor. Agora a gente vai colocar o quiabo. Aqui o nosso quiabo já murchou bem. Certo. Aí agora vamos acrescentar a nossa cebola para finalizar. Cortado pedaços grandes. Ela vai dar só uma chegadinha e já pode tirar. Já pode tirar. Na verdade ela ficou transparente, já, a gente já vai tirar. Gente, ó, ficou pronto o nosso prato, a costelinha com o quiabo. Cleverton, você serve pra mim. Pimentar a carne primeiro. Delícia. Quiabo, uma cebolinha, ó. E o quiabo fica bem saboroso, né? Que delícia, gente.
Eu gosto muito do quiabo frito. É. Nossa, muito bom. Uma delícia, Cleberson. Obrigado, Rose. Nossa, muito bom. Obrigada, viu? Obrigado a vocês. Espero que o pessoal de casa tenha gostado, né? É isso aí. Nós adoramos, né? Bem isso. Perfeito. Sabor da Terra. Oferecimento DMG Foods. Linha My Pork. Lembrando sempre que as receitas e as reportagens mostradas aqui no RIC Rural você encontra no nosso canal do YouTube, youtube.com/RIC Rural. Se inscreva no nosso canal no YouTube e não se esqueça de clicar no sininho para ficar sempre atualizado. Bom, gente, hoje nós vamos ficando por aqui. Passou rápido, né, Sérgio? Muito o programa, rápido. Né? Mas acabou. Agora nós precisamos nos despedir. Obrigada a você pelo carinho e até o próximo programa domingo que vem. Uma boa semana, gente! Até domingo que vem. Tchau.